fazendo. Gente, essa daqui é a Lívia, minha Oi, amiga. Gente! Ela tem um canal no YouTube que vai estar aparecendo aqui na tela. Gente, olha quem também tá aqui, a Alane. Oi, gente. Eu vou deixar o canal e o Insta dela aqui na tela pra vocês irem lá seguir ela. Cheguei aqui na Audio, onde vai ser o baile da Florajinzinha. Tô aqui na fila esperando, a Lívia também tá aqui. Oi! Já mostrei ela aqui pra vocês. E agora a gente tá esperando. Tá conheci todo mundo que eu queria muito conhecer, mas eu nunca imaginei que eu conheceria eles um dia. E muito obrigada, Gabi Souza, minha amiga. Já tô com saudade. E, sério, a Tabi se apresentou com a música Pega Pega dela, que foi super legal. Parabéns, Tabi. Estava linda, que também é minha amiga. Um beijão pra vocês duas, Gabi e Tabi. Teve Dani Russo, teve MCWM, muito obrigada a toda a produção da WM, MC Marques, Joãozinho e Tadinho, e muito obrigada a todos vocês. E tinha muito fã meu lá, que eu fiquei muito surpresa em conhecer vocês, e eu adorei. E vocês não acreditam, conheci a Bela Fernandes, a Filipa, gente, sim, a Filipa. A Bela Fernandes, eu sempre fui muito fã dela, desde que ela começou a fazer a novela. E todo mundo fala que eu pareço ela. Fiz os stories com ela, gente, meu sonho realizado. E então, um beijo pra você, Bela. Ative os sininhos das notificações aqui embaixo. Compartilhe com os amigos. Me sigam lá no meu Instagram, que vai estar aparecendo aqui na tela. E um beijão pra vocês. Música.